Desde agosto do ano passado, foram muitos os que começaram a escutar a hablar do TATP, é o explosivo mais comum entre os comandos yihadistas do Estado Islâmico que operam em Europa Y, conhecido popularmente como La Madre de Satan, por seu grande poder de destruição. Esse material era o que fabricavam os terroristas do comando Rimpol quando é o 16 de agosto, sobre Las Y Mídia de Lanote, uma grande explosão em La Casa de Alcanarecho ao traste sus planes Y matoados de elos. De los falecidos, é o Iman Abdelbaqués Sati Y e o chefe Allah, los restos mais grandes que se localizaram entre las ruínas foram três orejas. É o resto se desintegrou em la explosão. Em la casa ocupada de Alcana, é o comando de Rimpol fabricaba 200 quilos de TATP, segundo os cálculos realizados por los especialistas em explosivos a partir de los recibos que se reem recuperado de las distintas compras que realizaram de material. Nunca hasta ese momento una célula yihadista em Europa se havia atrevido a fabricar tal quantidade de explosivo. Las três maletas bombas que se utilizaram em ao atentado do aeroporto de Bruxelas, em março de 2016, em que foram assassinadas 14 pessoas que levavam uns 20 quilos de TATP cada uma. É o comando que protagonizou a ola de atentados de novembro de 2015 em Paris utilizou cinturões explosivos do mesmo material. Cada um no levava mais de meio quilo de TATP. Esses exemplos ajudam a entender melhor a envergadura de la massacre que se estava preparando em Barcelona. Em la recente nota que Europol ha remitido a todas las policías adscritas advierte de que em las últimas operações policiales se rendiz articulado laboratórios clandestinos em los que los yihadistas estaban fabricando una nueva variante del TATP. Sus componentes são fáceis de adquirir em droguerias. Outra coisa é como se fabrica por el riesgo que comporta su manipulação. É o novo explosivo, bautizado como APNC ou APPUT, TN como base e é o TATP, acetona, água oxigenada e Y ácidos fuertes como el sulfúrico ou el nitrato, Y leanado e nitrato de celulose, conhecido também como algodão pólvora. É o informe, ao que ha tenido acesso la vanguardia, sirve de manual para los policías para que extremem su protección y estén alerta a los nuevos componentes que se han localizado en estos laboratorios. Por exemplo, pelotas de ping-pong, que em grande quantidade Y disueltas em acetona se transformam em um gel que luego se anade ao TATP. É o nitrato de celulose e uma substância muito inflamável que aumenta a capacidade estrutura do TATP. TN1 fuerte olor a éter. Se manipula com mucha mais segurança Y pode adquirir texturas que passam muito mais desapercebidas, mas notícias em MSN, Itália também cierra seus puertos a los barcos militares que rescatem imigrantes e calmar la coalición de governo alemã a querer endurecer la política de asilo.